Ah, que feio. Ainda bem que eu percebi em 5 minutos de gravação que não estava gravando. Olá, pessoal. Bem-vindos a mais um episódio de Dust, An Elysian Tale. E vamos continuar a história. Oh. Essa arma sempre muda, tá? Eu digo isso porque Que da última vez que eu pegais. tava tentando gravar uma espada, né? Eu gravei sem gravar. Enfim. General Gaius? What news, Commander? Quais são as notícias, comandante? I did not want to believe it, but Cassius is working with the Moonbloods. He has turned against us. Eu não queria acreditar nisso, mas Cassius está trabalhando com os Moonbloods. Ele se virou contra nós. That will be for me to decide. Our paths will cross at the Moonblood camp. Of that I am certain. I will speak with him personally. Isso caberá a mim decidir. Nossos caminhos se cruzarão no acampamento dos Moonbloods. Disso estou certo. Falarei com ele pessoalmente. Is that wise? Isso é sábio? Our victory is all but assured, Commander. We outnumber them 10 to 1. We possess superior technology, and we have the element of surprise. Nossa vitória já está garantida, comandante. Nós o superamos em números de 10 para 1. Possuímos tecnologia superior e temos o elemento surpresa. But why welcome this rogue element? He has already slain your own soldiers. What more proof do you need that he is a traitor to our cause? Mas por que das boas vin... Ah, me enrolei. Mas por que dar boas-vindas a esse elemento imprevisível? Ele já matou seus próprios soldados? Qual prova mais você precisa de que ele é um traidor da nossa causa? Cassius is hardly a rogue element, Commander. The Moonbloods have corrupted his mind, forced him. To commit these acts against us. Once I can speak with him, once he remembers who he really is, I'm certain he will return to us. Cassius dificilmente é um elemento imprevisível, comandante. Os Moonblood corromperam sua mente, forçaram-no a cometer estes atos contra nós. Uma vez que eu fale com ele, uma vez que ele lembre quem ele realmente é, estou certo de que voltará para nós. But. Yes, sir. As you wish. Mas. Sim, senhor. Como desejar. Cassius, my old friend, so long as you draw breath, I will do what I can to save your broken mind. I promise. Cassius, meu velho amigo, enquanto você respirar, eu vou fazer o que eu puder para salvar sua mente quebrada. Eu prometo. E agora para Everdon Basin. E aqui temos nada. Ah, da última vez a Fidget estava comendo marshmallows. Capítulo 5. Lenda. Capítulo final do jogo é muito bom! Esse jogo é muito bom! Deixa eu ver enquanto. Ah, 3 minutos. Gastei 2 minutos a menos pra explicar. Porque eu parei pra explicar sobre Rogue, tipo Rascal e traduções possíveis e imagináveis. Uma nova região foi revelada. Ah, só uma coisa, lava dói, tá? Vai tomar banho, vai doer, não vai ser bonito. Ou porque você caiu na lava, justamente pra mostrar isso. Você sai ainda com banho, tá? Legal, o jogo recupera só metade da minha primeira barra, se eu estiver no hardcore. Oh, tu quem vem? Ah, é você. Minhas desculpas, Mithradin. Por favor, entre. Aí pronto, você é tratado com respeito. Dude, where's my respect? Aqui tem bastante. Bastante mesmo. Principalmente nessa parte do jogo. Aliás, o Dust é um personagem que ele é respeitado ao longo do jogo, eu gostei disso. Nós damos boas-vindas à sua presença, Sen Mithradin. As preparações para a guerra estão próximas de serem concluídas. Aí temos quatro perguntas, né? Muita coisa. Isso é tudo que vocês têm? Surely you have more soldiers than this. Certamente vocês têm mais soldados que isso. General Gaius is nothing if not thorough. His forces have exterminated most Moonbloods from this land. We are all that's left. Esse Toddle, ele pode ser meio que um sentido de direção, mas dá para traduzir nesse caso aqui pelo contexto como rígido.
Então, o General Gaius não é nada além de rígido. Suas forças exterminaram a maioria dos Moonbloods desta terra. Nós somos tudo o que restou. How do you expect to win with so few soldiers? Como você espera ganhar com tão poucos soldados? We cannot. That's why we created Senmidrarin. You dust will turn the tide. Não podemos. Por isso nós criamos Senmidrarin. Você, Dust, virará, né? Modificará a maré. Well, no pressure or anything. É, bom, sem pressão, né? É. Estamos seguros aqui? Does General Gaius know of this place? General Gaius sabe deste lugar? I fear he does now. Temo que ele sabe agora. What? Que? Como? One of our own has been keeping an eye on you since your travels began. A merchant, Zareth. Ele era importante desde o início do jogo. Um de nós manteve um olho em você desde que suas viagens começaram. Um mercador, Seraph. Was one of you guys? Ah, eu sabia que aquele mercador assustador era um de vocês. How did a Moonblood operate so freely in the wildlands? Como o Moonblood operou tão livremente não nas terras selvagens, mas lá fora, né? Wildlands pode ser terra selvagem, pode ser pradarias, tem vários significados, mas fora do acampamento, né? Colocamos assim. He is a smart businessman. Deals in all the right places. Gaius's soldiers turn their gaze from him in exchange for free goods. However, no amount of bribery could cover up that Cerith was helping you to find us. Ele é um mercador muito inteligente, ou muito esperto, né? Esperto aqui é melhor. Ele faz negócios em todos os lugares certos. Os soldados de Gaius viraram os olhos dele em troca de bens grátis, né? De coisa, de materiais grátis. Né? Bens geralmente mais usados para administração pública ou coisa assim, ou textos jurídicos. Aqui não é um texto jurídico, cara. Então, produtos grátis fica melhor. Entretanto, porém, nenhuma quantidade de suborno conseguiria cobrir que Seraph estava nos ajudando a encontrar você. Quer dizer, estava ajudando você a nos encontrar, né? Eu inverti a ordem, perdão. That's how Gaius found out. How much time do you think we have to prepare? E foi assim que Gaius descobriu. Quanto tempo nós temos para nos preparar? Not long, I'm afraid. The whole purpose of Gaius's campaign is to wipe us from the face of this world. Once he knows of our final stronghold, he will send everything he has and destroy us. Não muito, eu temo. Todo o propósito de Gaius, da campanha de Gaius, é nos eliminar da face deste mundo. Uma vez que ele sabe de nosso último forte, de nossa última fortificação, ele vai mandar tudo o que ele tem e nos destruir. O que é o caminho da luz sem chama? I see all sorts of lamps here, but no fire. Is this the way of the flameless light? Eu vejo todas as espécies de lamparinas aqui, porque lamps pode ser lâmpada mesmo, tipo uma light bulb, né, que seria uma lâmpada elétrica. Ou então pode ser lamparina, lampião, archote, tocha, né? Torch geralmente vai ser torch, né? Tocha, torch. Ok, mas archote, lamparina e lampião cabem em lamp. Esse é o caminho da luz sem chama? It is, yes. In ancient times, the Moonbloods went by another name. We lived in a great society called the Sintok, and we wielded the knowledge to follow the way of the flameless light. Sim, é assim. Em tempos antigos, os Moonbloods tinham outro nome. Vivíamos em uma grande sociedade chamada Sintak. E nós tínhamos o conhecimento para seguir o caminho da luz sem chama. Settle in, Dust. This could take a while. Sente-se, Dust, isso pode demorar um pouquinho. We sent a harness to power unlike any this world had ever seen. We built elaborate contraptions like these lamps, capable of piercing the darkness. Without so much as a spark. Nós, Sintak, conseguimos controlar um poder diferente de tudo que esse mundo já viu. Né, a Harness ele pode ser controlar ou lidar com, mas nesse caso controlar é um pouco melhor na tradução.
construímos contraptions, né? Engenhocas. É que engenhocas me lembra muito Petrobus de Ganga. Contraption é uma palavra difícil de traduzir assim, mas aparatos. Aparatos é um bom substituto, assim, um bom sinônimo. Nós construímos aparatos elaborados, como essas lâmpadas, né, como esses lampiões capazes de perfurar as trevas sem sequer uma faísca. Well, obviously something went wrong because we still have to build a fire every time Dust pulls out his map. Bom, obviamente alguma coisa aconteceu de errado, porque nós ainda temos que construir uma fogueira, né? O build, né? Fazer uma fogueira toda vez que Dust pega o seu mapa. Unfortunately, the ancient tomes do not say how the Sintok fell, and that knowledge has been lost. Perhaps intentionally. All we know is that our kind were made as outcasts. And that has remained true for countless generations. Infelizmente, os tomos antigos não falam como os Sintak caíram. Esse conhecimento foi perdido, talvez intencionalmente. Tudo que sabemos é que nosso povo foi feito. De nosso povo foram feitos outcasts, excluídos, né? Outcasts posso traduzir como excluído, fica legal. E isso se manteve verdade por gerações incontáveis. For the longest time. We believe the Moonbloods were the only ones left who know of the way of the Flameless Light. But we were wrong. Por mais longo tempo, acreditávamos que os Moonbloods eram os únicos que restavam que sabiam do caminho da luz sem chama. Nós estávamos errados. When General Gaius began his purge, there were stories of their weapons, stories of elaborate contraptions that seemed to defy the natural world, weapons that sound identical to those of the Sintok. In the most ancient of tales. Quando o General Gaius começou sua purgação, haviam histórias de suas armas, histórias de aparatos elaborados que pareciam desafiar o mundo natural, armas que pareciam idênticas aos Syntaxs nos contos mais antigos. What kinds of weapons are we talking about? De que tipos de armas estamos falando? Arrows made of light, machines that take to the sky like birds. Flechas feitas de luz, máquinas que tomam os céus como pássaros. Supposed to fight these things with your lamps. E nós devemos lutar contra essas coisas com as suas lamparinas? I did not say it would be easy. Eu não disse que seria fácil. Nobody ever does. Ninguém disse. I did once, remember? Eu disse uma vez, lembra? Yeah, and you were wrong. Sim, você estava errado. O que eu posso fazer para ajudar? Well, I'm here now. Is there anything I can do to help? Bem, estou aqui agora. Há algo que eu posso fazer para ajudar? We are spread rather thin. Our chief engineer, Sonjin, is having trouble with our camp support systems. Go and speak with him when you can, and I'm sure he will explain further. Estamos com pouco pessoal, né? Tipo, little thin. Se eu vou traduzir literalmente, não vai fazer sentido. Então, pouco pessoal, esse é o contexto, beleza? Nosso engenheiro-chefe, Sanjin, está tendo problemas com os sistemas de suporte do nosso acampamento. Vai e fale com ele quando você puder. E eu tenho certeza que ele explicará mais. There is also the matter of our scout, Kier. He has not checked in for many hours, but with our battle preparations, we have not been able to mobilize a proper search party. His patrol takes him east of our camp if you aim to find him. Também há a questão de nosso scout, batedor. Batedor Kier. Ele não voltou em muitas horas, mas com nossas preparações de batalha não podemos mobilizar na própria equipe de busca. Sua patrulha o levou para fora, ao east, leste de nosso acampamento. Claro, se você tiver a intenção de ajudá-lo. A intenção de encontrá-lo, né? Não é ajudá-lo. Você fala com a Ginger também. Dust. Você pode prosseguir ou você pode falar com a Ginger. Eu sugiro você falar com a Ginger, porque é legal. Vamos ver se eu consigo fazer isso em 6 minutos e meio, mais ou menos, para fechar em 21. Cheque com Kier nos limites do acampamento e ajude Sanjin em restaurar o sistema de suporte dos Moonbloods. Beleza. Ginger! Ginger? Não precisa traduzir isso, né? Jin? Oh, Dust. It's you. Jin? Ah, Dust. É você. Yeah, just me. Are you all right? Sim.
Penazil, você está bem? I'll be fine. Just a lot to think about. Você pode dar, well, take care, ou... Eu não consigo ser um babaca com a Ginger, desculpa. Eu não consigo. Não dá. Eu não tenho essa coragem. Eu até vou fazer depois pra ver, porque eu ainda não vi as falas, né? Que dá pra fazer se você for um babaca, mas... Vamos lá. About Jin. Ouça, sobre o Jin. Yes. Sim. What was he like? Como ele era? He was very kind, almost to a fault, really. Ele era muito gentil, quase um defeito, na verdade. I like him already. Já gostei dele. Yes, he had that effect on people. I like to believe it's what made you do all those wonderful things for Aurora and Mudpot. Sim, ele tinha esse efeito nas pessoas. Eu gosto de acreditar que foi isso que fez você fazer todas aquelas coisas maravilhosas por Aurora e Mudpot. Aí você pode dar um match maior ou... I'm sure Jim had a hand on it. Eu disse, eu não consigo ser... rude com a Ginger. Eu não consigo. Não dá, não rola pra mim. Aura was always testing me. Every time I made a choice. He would tell me if it was the right one. I was choosing whether to follow Jin or Cassius. I believe they were both trying to influence my actions. Aura estava me testando. Todas as vezes que eu fazia uma escolha, ele me dizia se era correta. Eu escolhia entre seguir Jin ou Cassius. Eu acredito que ambos estavam tentando influenciar minhas ações. And you listened to Jin. E você ouviu Jin? Yeah, he's kind of hard to ignore. Sim, ele é meio difícil de ignorar. He is, isn't he? Ele é, não é? Or at least he was. Ou pelo menos ele era. No, Ginger, I think you were right the first time. I think Jin continues to live through my actions. He's guiding me, keeping me on the right path. Não, Ginger, eu acho que você estava certa da primeira vez. Eu penso que Jin continua a viver através de minhas ações. Ele está me guiando, me mantendo no caminho certo. But what of your other half? Cassius murdered my family, Dust. Destroyed my village, killed my friends. How can you control such a terrible being? Mas e quanto à sua outra metade? Cassius matou minha família, Dust. Ele destruiu minha vila. É que murder eu devia ter trazido como assassinar, mas agora é meio tarde. Matou meus amigos. Como você pode controlar um ser tão horrível? I feel his presence every time I swing the blade of Aura. I believe the elder was right. Without him, I'd have been cut down long ago. But Jin keeps him from taking control. Eu sinto sua presença todas as vezes que eu manipulo a lâmina de Aura. Eu acredito que o Elder estava certo. Sem ele, eu teria sido morto há muito tempo, mas Jin mantém ele de tomar o controle. Ou impede de tomar o controle. Impede de tomar o controle é melhor. As long as Cassius lives within you, though, there's always that danger. You could always be pulled to a path of evil. Enquanto Cassius viver dentro de você, sempre haverá perigo. Você sempre pode ser puxado para um caminho de maldade. I won't lie. I felt him pulling me to take the quick and easy path, to leave the weak to fend for themselves, to show no mercy to those in my way. Não vou mentir. Eu senti puxando-me para o caminho rápido e fácil, para deixar os fracos defenderem-se por si, para não mostrar piedade para aqueles que estão no meu caminho. Perhaps someday. Talvez algum dia você consiga se libertar da presença maligna dele. Maybe someday. For now, I need him to defeat Gaius. There's no other way. Talvez algum dia. Por hora, eu preciso dele para derrotar Gaius. Não há outro jeito. I know. Still, I'm glad we were able to talk, Dust. Eu sei. Ainda assim, estou feliz que pudemos falar, Dust. Me too, Ginger. I'll be back before you know it. Eu também, Ginger. Eu voltarei antes que você saiba. Be careful. Tome cuidado. Eu não consigo ser um babaca com ela. Ah!
Seguinte, já que deu 20 minutos, eu vou voltar ali pro save point, né? E olha só, pessoal, agora a gente não vai ter muito mais diálogo em si, vai ter muito. É o fim do jogo, né? Então, tudo que você não fez, você vai ter alguma chance de fazer. Não é virar e falar, ah, pega, volta e faz todo o resto. Não, porque ainda tem coisa pra fazer, coisa que você pode aproveitar e que você não vai conseguir liberar no mapa. É um pequeno spoiler de mecânica, né? Mas quem quiser fazer o extra, eu sugiro fazer um pouco de Everdell Basin primeiro, antes de pegar o resto das coisas. Fidget não está aqui. Ok. Mas é isso aí. Acabaram o grosso dos diálogos, né? Agora. Ai, eu adoro esse jogo. É tão bom esse jogo. Fios. Eu sei, eu tô em fios desde o episódio 26, mas é muito bom. Enfim, falou pessoal, até o próximo episódio de Dust: An Elysian Tale.